Hoje é dia 16 de maio e a Cymbidium começou a florir. Desde 2017, a que abre é a rosa. Vamos ver se esse ano vai ser amarela, porque aqui nesse vaso eu tinha amarela e rosa. Vamos ver. Ó, essa aqui também, ó. Vamos ver. Tá ajudando ou que faz? Não precisa, esse aqui tá bem pesado. Deixa eu só mais aqui, ó. A chuva vem do mar. Isso aqui não sai de um lugar também que tem rodinha. Carregando até carro. Tá louco? Esse aqui. Sai daí. Não tem rodinha, né, mãe? Deu um minuto? Não sei. Não dá de ver lá em cima? Deu. Dois. Tá, pessoal, era isso então por hoje.